Boas, galera! Cá estamos para mais uma live, desta vez live de Top 11! Estava a dar aqui já o toque errado. Deixa-me só acabar de partilhar aqui os links. Ainda não partilhei nada. Muito atrasado hoje. Lá aqui. Tal. Partilhar aqui alguns grupos. Não a todos, que eu não consigo partilhar a todos. Mas partilhar pelo menos aqui alguns grupos. Vamos lá aí. Deixa-me dar só aqui uma partilha rapidamente. Normalmente isto já está feito, mas hoje houve aqui um atraso. Hoje houve aqui um atraso, vamos lá aí. Dar aqui uma partilha, este. E chega. Vamos lá. Galera, como é que é a tranquilidade hoje? Tudo tranquilo, tudo em beleza, tudo com saúde? É isso. Deixa-me lá aqui dar mais uma partilha, a última partilha. Ok. Vamos lá aqui dar uma partilha bem rápido. Aí. Estamos a demorar muito tempo. E eu não gosto de perder muito tempo aqui a fazer as partilhas. Vamos lá aqui rapidamente aqui. Agora sim. Ok. Vamos lá. Tal. Conseguimos? Vamos lá aí. Está quase. Já está? Já foi, galera. Vamos lá então. Salva todo mundo aí. Vamos lá ver quem é que já cá está. Vamos lá ver aí. Todo mundo a mandar loots, galera. Hoje vamos tentar tirar aí dúvidas à galera. Muitos têm tido dúvidas ainda aí nos treinamentos. Existem muitos tipos de treinamentos, mas nós estamos cá para tirar dúvida a todo mundo. Quem tiver dúvidas aí com os treinamentos, eu vou tentar ajudar-vos. Caminha a maneira de treinar, ok? Vamos lá aí, vamos lá ver quem é que já cá está. Salve Ido Slimá, salve canal Bola da Champions BR. Salve amigo Alberto Manguaier, salve Mateus Assis, Osvaldo Dias, salve boas amigo, tudo beleza? Cristiana Barbosa, voltei. Hoje traulitei meu adversário na Champions, 5-0, valeu Cristiano. Nosso amigo Mateus Assis ensina como usar as setas. Vamos lá aí, o Ido Slimá, o Nightbot, Batista, salve Batista, põe no grupo do WhatsApp. Já vou colocar aí o grupo do WhatsApp. Vamos lá colocar aqui o grupo do WhatsApp. Vamos lá aqui colocar aqui o grupo do WhatsApp. Quem quiser também entrar no grupo do Messenger, força aí. Existem vários grupos, mas eu não posso pôr o link dos outros grupos. Vou pôr do grupo, do link do grupo aí do canal. Vamos lá aí. Yara, deixa-me lá pôr aí o link, então. Vou colocar aí o link do WhatsApp. Vai lá aí. Aqui rapidamente. Por aqui para a galera. Ok, vamos lá ver aí. Todo mundo a deixar o vosso like, galera. Vamos lá aí a dar aquela força, aquela joinha. Vamos lá aí. Ok. Está aí o grupo do WhatsApp. Quem quiser entrar, estão aí a pedir o grupo do WhatsApp. Todo mundo a deixar o vosso like, galera. Vamos lá aí, força. Não custa nada. Quem não tiver subscrito, galera, força aí. Bomba aí no dedo. Vamos explodir aí. Salve MCP5. Seja bem-vindo, amigo. João Benício Muniz. Salve, amigo. Luan Santos. Salve. Bem-vindo, meu amigo. Vamos lá aí, que é que cá temos mais? O Marco Ryan Salerno. Eu não tenho dúvidas. Aprendi a usar as setas como ninguém. Uso elas melhor que o Hélio. É possível. Vamos lá, Ryan. Marcos José. Salve, amigo. Sérgio Oliveira. Boas. Vamos lá aí. Cheguei atrasado. Ninguém chega atrasado. Tudo em ordem. Tudo em ordem. Vamos lá aí. Fernando Nedved. Salve, amigo. Luan Santos. Travou live? Não, não travou nada a live, Luan. Nós estamos sempre em altas. Vamos lá aí. Está tudo em altas ou não? Está a travar a live ou não? Não, a live está a 5 estrelas. Como é que está a live? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, a live travou ou não? Acho que não. Vamos lá dar uma olhada. Espera aí, estou aqui a ver como é que está a correr aqui o stream. Ora, aí está. Não travou nada. Está em 5 estrelas. Vamos lá aí, voltou já. Foi um falhanço. Vamos lá então. Antes de mais, estou em falha aí com o nosso amigo Urien. No último live ele mandou o loot e eu não vi para ver aqui o top partilheiros aqui do Urien. Vamos lá aí.
Salve Bernardo Bertolino, amigo. Salve Osvaldo Dias. Está tudo de beleza? Está tudo bom aí com todo mundo? A galera sempre em altas. Vamos lá aí. Está de boa. A live é minha net. Valeu, Luan Santos. Portanto, já vos vou tentar aí tirar as dúvidas. Seja em setas, seja em treinamentos, seja em tudo. Vamos fazer um resumo rápido do que se vai passar aqui. Hoje acabamos por ganhar os jogos. Nos dias de hoje eu não consegui praticamente ver Não consegui ver aqui o nosso, os nossos jogos praticamente, entrei mesmo já na parte final, mas nós não vacilamos. Nós não vacilamos. Vamos lá aí. Como é que foi o nosso jogo hoje? Deixa lá ver aqui. Sporting fez amigável com outra gente? O que aconteceu aqui? O que é que força é o Sporting? Do 164 contra 109? Eita caraças! O nosso amigo Alex Silva vai jogar duro. Vamos lá, Alex. Vamos lá ver aí. O nosso jogo foi o quê? 5-0 contra o Grum. Foi contra o Grum hoje. Vamos lá aí. Está tudo a bugar? Vamos lá aí, vamos lá aí. Deixa lá ver o que é que se passa aqui. Vamos tentar abrir aqui mais uma coisa. Espera aí, a ver se dá, a ver se dá. Deixa-me lá abrir aqui assim. Vai aparecer aqui assim, rapidamente. Já está. 5 estrelas. 5 estrelas ou não? Caralho, bloqueou isto tudo outra vez. Vamos lá aí. Voltamos ou não? Vou mostrar os treinos, vou. Já voltamos ou não, galera? Vamos lá aí. Tu vai ver a tua parte. Leira, meu time, jogou agora. Só está mostrando a liga, a classificação. Vou mostrar tudo, Marcos. Vamos lá aí. Cristiano Barbosa, o som está baixo. Deixa lá ver aí. Deixa lá ver aqui o som. O som está baixo? Será possível? Cristiano, o som está abaixo, será? Alberto Maguire, assim está top. Já voltou, valeu. Não sei se está muito alto ou não. Olá, amigo Nuno Gomes, tudo bem? Tudo beleza? Sejam todos bem-vindos. Antes de mais, está a haver aqui uns bugs, mas nós estamos a corrigir. Vamos lá tentar ver a equipa. Acabamos de ganhar 5-0. Vigo a marcar aos 15 minutos, Ristico aos 28. Depois tivemos aqui os cartões amarelos. Nós tiramos o Lecilos e o Nelson porque já tinha cartão amarelo. Nós continuamos a forçar o adversário. Entrou Pedro da Costa, um jogador da base. A Rafa marcou aos 67, Brijo aos 74 e Pedro da Costa a marcar aos 84. Que jogo brutal! Mais posse de bola, cantos 7 para cada um, 24 remates contra 12. Ele fez 5 defesas, nós fizemos 4. Bom jogo da nossa equipa. Na Liga, como é que estamos aqui na Liga? Salve a Top 11 Brasil! Lá traz live dicas de contratação. Já vou mostrar aí todas as dúvidas aí da galera. Hoje é para trazer dúvidas à galera. Salve MTH Games, seja bem-vindo, amigo. Salve Valentiano, venham deixando desde já todo o vosso like, galera. Vão lá aí. Ryan X, um DMC com uma seta defensiva quebra. Quê? Quebra linha de impedimento. Ele fará papel de zagueiro quando defender, porém voltará a fazer papel de DMC quando atacar. Vamos lá aí. Já vou tirar as dúvidas à galera toda. Vamos ver aqui a nossa liga. 21 vitórias, 0 empates e 0 derrotas, 82 golos marcados, 15 golos sofridos. Somos o melhor ataque e a melhor defesa do campeonato. Estamos com 63 pontos, o segundo tem 44 pontos. Praticamente não, já somos campeões há algumas jornadas. Melhor atacante, Vigo com 31 golos, Casaleiro com 14 está em segundo e Davila está com 14 também em terceiro classificado. Vigo, melhor classificação e líder de assistências temos o Davila. Vamos lá ver aí. Na Copa, vamos jogar amanhã. A final da Copa, um adversário que aparenta ser mais fraco, mas com bons atributos aqui nos jogadores. Não tem muita percentagem, mas 111%, o Moura 132%, portanto temos aqui um adversário difícil, com uma equipa muito forte. Vamos lá ver se nós não vamos vacilar aí na final da Copa. Vamos lá aí, vou tentar, a que horas é amanhã? À meio-dia, caraças, vou estar no trabalho, mas vou tentar fazer a gravação e desta vez vou tentar não me passar dos carretos e começar a dizer muitas asneiras que não consiga colocar o vídeo, não possa colocar o vídeo aí na... não possa colocar o vídeo no, para vocês verem. Então vamos lá começar a ver aqui o loot. Vamos lá ver aí. Está fora. Loot. O que é que temos aqui de loot? Já temos muito loot. Temos o Zé Lima. Vamos lá ver aí. Atenção, hoje quero loot a mostrar as vossas dúvidas.
Quero saber todas as dúvidas da galera. Depois já vamos aos artilheiros. Quero sim tirar as dúvidas de todo o mundo, das setas, de treinamentos, de tudo. Vamos lá, galera. Quero tirar todas as vossas dúvidas, ok? 5 estrelas? Vamos lá aí. Vamos lá aí, galera. Vamos lá aí na fé. O que é que cá temos mais? Temos um... Quem é que foi? Salve o Bernardo Bertolini. Muito obrigado pela doação, meu amigo. Valeu. Aí. António de Sousa Tomé, salve amigo. Gordon Gecko, salve amigo. TMJLU. Aí, é espetáculo, estamos juntos, amigo. Vamos lá aí. Nossa amiga até me mandou ali a mulher falar para nós. Valeu, Bernardo Bertolini. Seja bem-vindo e valeu, amigo, pela doação. Vamos lá então, dúvidas, galera. Quero saber dúvidas aqui. Sérgio Conceição, Sérgio Oliveira, concentração máxima, pessoal, vamos conseguir. Vamos lá aí. Cristiano, olha o meu time e me diga porque meus dois avançados fazem poucos golos. Não tenho nenhum goleador. Darcy, vê meus artilheiros. Galera, vou começar a ver quem mandou estes lutos aqui, mas quero que vocês mandem lutos a perguntar as vossas dúvidas, ok? Hoje quero tirar a dúvida aí de galera que tem dúvidas de setas e dúvidas de treinamentos. Quero tirar a dúvida de todo mundo, ok? Vamos lá aí. Portanto, temos o Zé Lima. Zé Lima, tens alguma dúvida ou não? Alberto Maguire, eu comecei a usar setas no meu AML e MR e comecei a empatar e perder. Também tenho tido umas mais experiências com as setas. Já vamos chegar lá às setas. E Slimá, já viste a minha team? Primeiro quer tirar as dúvidas, disse Slimá. Depois já vamos ver, na parte final, já vamos ver os artilheiros. Hoje quer tirar as dúvidas à galera. Já vi que muita gente tem dúvidas aí em treinamentos e nós queremos... Eu quero tirar as dúvidas ao treinamento aí do pessoal. Vamos lá aí. Estou à espera dos AML, MC e AMR nos treinos. Portanto, vamos lá aí. O que é que temos? Levei a tática, o Lito Semana responde. Então vamos lá ver o próximo. Temos o Urien. O Urien está cá. Então vamos lá ver também os top colidores. Estou a ver que a galera quer antes top colidores, não quer treinamento. Mostra treinamento de ST. Ok. Então vamos lá começar a ver aqui os treinamentos de ST. Eu não quero passar à frente aqui dos lutes, mas a galera está... Depois dos lutes já vamos ver. Vamos lá, treinamentos de ST. Galera, eu já mostrei na última live de Top 11 como mandar... como fazer o treinamento de ST, ok? Vamos lá aí. Vamos lá tentar aqui uma olhadela então. Treinamento de ST. Vamos selecionar aqui. Eu já mostrei na última live, galera. Vamos lá aqui. Eu não tenho muitas maletas. Vamos lá ver se conseguimos fazer aqui treinamento de ST. Vou selecionar aqui o Pedro Costa, que é o meu jogador mais jovem. E é o jogador que quer evoluir para a próxima temporada. Vocês reparem que ele só joga 4 jogos, 4 golos. Não tem jogado muito. É um jogador da base. Mas nós... O que é isto? Ok. Sai daqui. Vamos lá aí. Portanto, ST. Como podem ver, 4 jogos, 4 golos. Um jogador da base com 19 anos. Já temos aqui, é um dos melhores artilheiros, portanto, 5 estrelas. Vamos lá ver se aqui eu consigo fazer uns treinamentos para vocês verem, ok? Vamos lá aí então. Temos aqui o... O que é que a gente quer evoluir aqui? Do Pedro Costa. Quer evoluir o quê? Imagina que você... Temos que evoluir só o que está destacado a branco, galera, ok? O que está destacado a branco é o mais importante. Vamos lá aqui pôr aqui para ir lendo o que vocês escrevem. Vamos lá ver aqui. 141, 148, 143, 151, já tem uns atributos muito bons. Vamos continuar a evoluir aqui o ST. Treinamentos. Eu gosto sempre de começar, pessoal, com aquecimento ou com um alongamento, ok? Vamos aí. Escolhemos alongamento. De defesa, o que é que a gente precisa aqui de defesa? Vamos selecionar aqui o passe. Criatividade. E vou escolher este e já vos mostro porque é que eu estou a escolher estes, ok? Contra-ataque já foi? Espera, espera, espera. Está aqui qualquer coisa mal. Este é legado aqui. Este é que é daqui. Não, este é que é daqui. Este é daqui. E vamos selecionar o... Ok. Ok, estes três. Então vamos lá ver porque é que selecionamos estes. Vamos lá ver aí. Ele, um jogador meu, desapareceu do plantel e já reclamei com o Nordeus. Achas que eles vão devolver o meu jogador de volta ou irão dar um novo com a mesma qualidade? Nuno, o jogador que desapareceu, se tu tiveres aí algum
os dados do jogador que desapareceu, eles vão ver o que é que aconteceram. E no registro do jogo, eles vão ver se tu vendeste e estás a tentar ganhar dinheiro e tokens com isso, ou ter um jogador novo. Eles vão ver pelo registro e vão ver se consegues ou não. Se verem que foi mesmo bug, eles vão-te restituir o jogador. Vamos lá aí. Galera, eu selecionei estas jogadas porquê? Estamos a fazer treinamento para ST. Alongamento. Muito importante a forma física, muito importante a força e a velocidade para um ST. É os três atributos, ele vai evoluir estes três atributos. A agilidade não é tão importante, nem tem agilidade, porque a agilidade é para o guarda-redes. E o que é que vai acontecer? Ele vai focar este treinamento nestes três atributos. Meinho, muito importante, forma física, passe, desarmar e posicionamento. Desarmar é muito importante, agressividade, apesar de estar a preto, também é importante para um ST. E portanto temos aqui três atributos muito importantes para ST. Depois temos o sprint. Sprint, forma física, velocidade e drible. Estes três são importantíssimos. Se ir a correr é para um guarda-redes, portanto, ele não é guarda-redes, não vai haver diferença, ok? Vamos lá ver aí. Agora temos meinho. Já vimos o meinho? Forma física, passe e posicionamento, já vimos. Contra-ataque rápido. Criatividade, muito importante para um ST. Passe, muito importante para um ST. Cruzamento. Não é muito importante. Finalização, excelente. E comunicação, não tem. Portanto, ele vai, este treinamento, que é muito difícil, vai focar nestes três atributos. Nestes quatro. Principalmente o cruzamento não vai ser muito focado. E depois temos o jogada pelo flanco. Pode ser jogada pelo flanco ou pode ser o finalizar um contra um. Cruzamento, remate, finalização, cabeceamento. Só o sucar é que não é importante. Portanto, este treinamento difícil, ele vai focar nestes quatro atributos. Agora vou fazer aqui alguns treinamentos para vocês verem, ok? Ruben Freitas, salve amigo, Yuri Brasil, como vê se o jogador tem uma boa evolução. Yuri do Brasil, é fácil, quando tu começas a fazer alguns treinamentos, quanto mais alto for a percentagem dos jogadores, a partir de 150%, 160%, 170% nos atributos, ele vai ter mais dificuldade em subir. Mas quando o jogador é fraco e tu começas a fazer treinamentos, ele tem que ter uma grande evolução cada vez que tu rodas uma parada. Vamos lá ver aí. Cada vez que tu andas uma parada, ele tem que evoluir logo muito. Lembramos que este jogador já tem uns atributos muito elevados, portanto vai ser mais difícil. Portanto, temos aqui 2%, 1, 2. E temos 120% no jogador. Vamos lá. 4, 4%. Vamos ver aí. Aqui não ganhou nada. Boas, Alexandre Santos. Mais 2, 6. Posicionamento e passo, mais uma vez. Agora voltamos aqui a gastar maletas. Com isto tudo já estamos. Hélio Portugal, valeu MTZ Games. Seja bem-vindo, amigo. Vai deixando já o vosso like. Mais 2%. Antigamente, quando havia o 8%, já vai em 8%, não é? Quando havia o cumulativo, o que é que acontecia com o cumulativo? A galera está habituada ao cumulativo, porque o cumulativo, quando vocês selecionavam um treinamento, aqui um treinamento, por exemplo este, ele gastava tudo. Vocês faziam 10, 15 treinos sem ganhar atributos. Nós aqui neste treinamento já ganhamos 8% no total, 8 ou 10%, já perdi a conta. O que é que ele fazia? Estes treinamentos não ganhava atributo nenhum. E depois de passar 10 ou 15 treinamentos que vocês fossem fazer até o treinamento final, ele disparava tudo nos dois primeiros atributos do treinamento que vocês queriam. Desta vez não é isso, ele vai fazendo distribuído. Como podem ver, nós já gastamos 5 maletas, já vai em 8%, se ainda estou em erro, não tenho a certeza. Já estamos com um jogador de muito alta porcentagem, já tem 120%. Portanto, já começa a ser difícil evoluir, mas nós vamos continuar a insistir. E agora ganhou 5%. Teve ali dois treinamentos, não ganhou nada. Podem ver que já ganhou mais 5%. Ele vai sempre evoluindo. Já tem 121%, já ganhou 1%. Mas a minha missão não é ganhar aqui a qualidade geral. Porque quanto mais qualidade, menos qualidade geral tiver e melhores atributos tiverem, mais o adversário vai ficar iludido e melhor vocês vão estar preparados para vencer o adversário. Porque normalmente, quando nós vamos defrontar um jogador, todo mundo vê é o quê? Ah, eu tenho 105%, o adversário tem 80%, está a ganhar, eu sou mais forte. E depois vai jogar, acaba por perder o jogo e diz: Nordeus está a roubar, eu perdi contra um adversário mais forte. Mas não analisou a equipa adversária e ainda viu que o jogador com baixa percentagem aqui tem uns atributos muito bons. Que é o caso, por exemplo, aqui. Deixa-me lá ver aqui algum jogador que eu tenha. Como podem ver aqui, treinamentos PSTs, vocês têm que focar os vossos treinamentos no que está distribuído a branco, no que quiser evoluir. Eu como quero espalhar tudo o que está a branco para não estar uns muito mais fortes e outros mais fracos, selecionei estes treinamentos. Basta vocês escolherem treinamentos que só tenha
focado a branco, ok? Vamos lá ver aqui algum jogador fraco. Agora já começa a ser tudo forte. Por exemplo, aqui o Brisda. Tem 88%. E que vê este jogador diz? Este jogador é fraco, o Brisda. 88% não é muito bom jogador. Mas se a gente for ver a habilidade especial, está acima dos 100%. Aqui não é muito bom, 110%. Mas aqui no ataque tem finalização 210%. Onde é que está a seta? Onde é que está a seta, galera? Olha aí. Vamos lá ver aqui. Finalização 210%. Remate 122%. Cruzamento 128%. Drible 144%. Passe 157%. Condição 185%. Velocidade 120%. Portanto, pode haver um jogador com uns bons atributos. Tem aqui uma qualidade geral que faz com a média da minha equipa baixo, mas tenha aqui um ataque muito, mas muito bom. Vamos lá ver aí. Dúvidas, galera? Para começar a ver aí o loot. Mais. Lá aí, mais. O que falta ainda mais? Nada? Vamos lá. Dúvidas? Quem é que já cá chegou mais? O Mitos, salve. Alguém é brazucas? Aqui é quase tudo brazucas, oito Mitos. Aqui no... A galera que está toda a ver a live é quase tudo brazuca. Só deve haver três ou quatro portugueses. O resto é tudo brazuca. Vamos lá aí. Quem é que está aí mais, galera? Dúvidas? Mais ninguém? What friend? Diz o MTH Games. O MTH Games é... Top 11 and best games in football. Yes, MTH Games. Welcome, my friend. Setas. Ok, vamos lá ver as setas. DMC. Minha dúvida é sobre habilidades especiais. É vantajoso comprar jogador com habilidade especial ou duas habilidades? É assim... Se compras com tudo, melhor ainda. O mal disto qual é que é? Luís Henrique, salve, até que idade vale a pena evoluir o jogador? Eu não evoluía mais até 25, 26 anos. Se ele continuar a evoluir muito rápido ou tiver atributos muito bons, é o ideal. Agora, se comprar um jogador de 25, 26 anos, para mim, já não compensa muito gastar maletas nesse jogador, porque vai gastar quase o dobro das maletas de um jogador jovem. O que é que acontece? Selecionamos, compramos um jogador jovem e começamos logo a bombar nele muitas maletas, que é o caso aqui do meu Pedro Costa, já tem 121%, eu agora vou estar sempre em cima dele para evoluir. Eu não quero fazê-lo um grande monstro, não quero ficar com ele aqui com atributos de 300%, 200%. Quero manter aqui a média disto, mas o que é que vai acontecer? Sempre que vai subir a idade, ele vai perdendo atributos, eu vou compensando. E quando tiver 26, 27 anos, ele continua a ter mais percentagem do que é importante e eu vou continuar a investir nele. Se comprarmos um jogador já com 25, 26 anos, não aconselho muito a gastar, a não ser que vocês tenham muitas maletas, porque vão gastar quase o dobro das maletas, ok? Agora, vale a pena comprar um jogador com habilidade especial ou aqui duas posições? É assim, os meus jogadores, eu gosto de ter sempre duas posições por jogador. Porquê? Porque posso fazer, no lugar de estar... Eu jogo conforme as táticas do adversário. O que é que acontece? Imagina que nós estamos a jogar contra o adversário com uma tática, que esta tática que eu estou a usar aqui é uma tática ideal, é a tática perfeita. E o adversário, no meio do jogo, é um adversário experiente, muda a tática para tentar contra-atacar a minha tática. Eu, se tiver jogadores que façam outras posições, o que é que vai acontecer? Eu posso mudar várias posições aqui. Posso fazer assim, o 4-1-4-1, posso subir este para a ML, este aqui é que já não faz este, mas poderei fazer assim, poderei fazer... Tenho aqui MC que faça DMC, se tiver um MC que faça DMC, pode baixar assim. Se tiver a fazer MC, pode baixar outra tática. Podemos fazer várias posições, ok? Portanto, isto é a vantagem de ter jogadores que fazem diversas posições, porque não gastamos uma substituição, ok? E há adversários que estão sempre a mudar de tática durante os jogos. Adversários que já percebem a lógica de nunca jogar com a mesma tática. Tal como a Nordeus já me respondeu e já mostrei em alguns grupos, quem joga sempre com a mesma formação e ganha é uma questão de sorte. Não há táticas invencíveis. Convém sempre trocar de tática conforme o adversário. A Nordeus já me respondeu, eu coloquei aí a resposta que a Nordeus me deu em alguns grupos de Messenger e WhatsApp. Portanto, estejam sempre em cima. Vamos lá dar apoio aqui ao nosso amigo Sérgio Ferreira. Agora, em relação às habilidades especiais. Habilidades especiais, principalmente a defesa, eu acho que compensa muito, galera. Compensa muito. Principalmente, vamos lá ver aqui as posições. Barreira defensiva compensa bastante, galera, para não sofrerem golos de livre. É muito importante ter barreira defensiva. Muito importante mesmo. Outra que é muito importante, como tem aqui o Nelson, cabeceamento.
para defender escanteios do adversário, é muito importante também ter esta posição. Posições mais importantes. Organizador de jogo, galera. Muito importante, organizador de jogo. É uma habilidade que aparece muito no jogo para distribuir jogo para o ataque e marcarmos golo. Muito importante esta habilidade especial. O que é que temos aqui mais? Uma das habilidades que eu gosto muito do ponta-lança esquecido, esta bolinha aqui, muito importante, quer dizer que ele consegue arrematar não só dentro da área, como fora da área. Quando vocês veem aqueles golos ali das laterais do AML ou AMR que chuta bem de longe e é golo, esta habilidade faz uma grande diferença. Mas também tem que ter um grande atributo de remate. Vamos lá ver aí. Outra habilidade muito importante, esta que aqui está, o da Vila, finalizador de 1 para 1. Apesar de falhar também muitos golos, faz muita diferença. Acrescentei um bónus da percentagem, não sei se é entre 5% a 15%. A Nordeu já me respondeu há umas temporadas atrás, eu já esqueci. Outra habilidade que eu acho que não vale nada a pena é que o Vic tem. Especialista em penaltis. Acho que é um desperdício. Desperdício, não vale a pena ter esta habilidade. Porque já vi muitas vezes o Vic também a falhar penaltis com esta habilidade. Uma habilidade que eu não tenho, mas também é muito importante, é... Onde é que está aqui? O driblador. Nunca vi a diferença no driblador. Não sei se vale a pena, se não. Selecionei alguns jogadores para ver se havia diferença. Nunca vi esta habilidade entrar em funcionamento. Sei que também dá um bónus, mas acho que não vale a pena. Outro atributo que eu acho que é muito importante. Deixa lá ver se o DC consegue. Não. Onde é que está aqui um jogador? O MC. Onde é que está aqui? Especialista em livres, galera. Muito importante também haver pelo menos um especialista em livres na team principal. Quando vocês veem aqueles golos que dá uma grande curva, é a habilidade especial a funcionar. Pode não mostrar, mas vocês vão reparar que mesmo que às vezes quando marca um gol de livre, a bola vá mais direita. Mas outras vezes faz uma grande curva e entra na baliza. Isso é a habilidade especial a funcionar, ok? Isto em relação aqui... isto em relação aqui na habilidade especial. Mais dúvidas? Vamos ver aí. Estamos a ter ainda dúvidas. Depois vou ver os loots. As setas funcionam. Diz o inimigo ataque. Em relação às setas, galera, ainda não estou convencido com as setas. Não estou convencido com as setas. Porquê? Os jogos que nós temos feito com as setas, já tenho feito alguns jogos a ver a diferença. Eu não noto diferença dos jogadores subir a mais ou subir menos. Aqui a ideia das setas é o seguinte. Pelo que a Nordeus diz, é... Nós temos aqui o AML e nós sabemos que, independentemente aqui do jogar normal, defensivo ou ofensivo, quando a nossa equipa ataca, ele vai sempre subir. O que é que acontece? Eles dizem que se nós estivermos normal, não vai ser tão atacante. Eu não notei diferença, eu noto que ele sobe sempre na mesma. O que eu noto de diferença das setas é o seguinte. Eu estou a jogar com esta tática. Jogo ali 30 minutos para tentar ver a organização do jogo. E o que é que acontece? A equipa tem muita posse de bola. E o que eu noto a diferença é que se eu chegar aqui e fizer duas setas para a frente, pelo menos, para fazer o quê? Para estes dois a jogar no ataque, o que tem lógica, eu vou perder o controle do jogo e vou ter menos posse de bola. Mais golos. Ainda não vi a minha equipa a marcar mais golos por causa disso, mas o que é certo é que deve haver alguma diferença porque eu perco o controle do jogo. Ou seja, eu tenho dificuldades em controlar o jogo. Tem lógica, nós colocamos setas nos jogadores e os jogadores sobem. Agora, se as setas quer dizer que o jogador sobe, apesar de ser médio esquerdo e médio direito, sobe e mantém lá, ainda não notei isso, porque vocês repararem, mesmo que meteu a equipa a subir, quando a equipa está a sofrer um ataque, todos ajudam na defesa, seja médios, seja às vezes atacantes, todos ajudam na defesa. Ainda não tem essa diferença. O que eu notei é que se eu estiver a jogar assim com setas, a minha equipa tem dificuldades. Portanto, alguma coisa eles vão fazer mais a atacar. Não sei se é a mecânica do jogo que faz com que, independentemente que nós não vejamos, eles, a equipa suba e não veja. Eu já fiz também a experiência tirar aqui as setas nestes dois e colocar pelo menos aqui no defesa esquerdo e no defesa direito. Muitas vezes ele não tem defesa esquerda e defesa direito. Mais uma vez a minha equipa continua a ter dificuldades a ter posse de bola. Automaticamente, eu quero dizer que eles sobem. A mecânica do jogo é um pouco estranha, porque nós sabemos que só eles sobem quando nós atacamos. Quando defendemos, toda a gente defende. Agora a questão é, será que quando a gente usa setas vai sofrer mais contra-ataques? Ainda não presenciei isso. O que eu presenciei é que perde-se mais controle do jogo. E eu sou uma pessoa que joga sempre com passos curtos para ter mais controle do jogo.
Poderia pôr passos longos e automaticamente falhar mais passos e sofrer contra-ataques à conta disso. Não é o caso, ok? Vamos lá ver aí. Já falei isso, Luís... Ai, peraí. Salve! Quem é que cá está? Espera lá, ainda estava a ver. Eita caraço, o tio David vem enervado. Salve, tio David, tudo beleza? Vamos lá ver aí. Quem é que cá está mais? Eita com caraças! O Nightbot... Ah, foi o Gordon, deu bónus. Vamos lá aí. Mais, Hélio, o que você acha do 4-3-2-1 com 3 MCs? Uma tática muito boa. Vamos lá ver, 4-3. Vamos mesmo com a tática posição fora. Vamos lá ver aí. É esta? Mais ou menos isto assim. Uma tática muito forte aqui no meio campo. Como podem ver aqui, dominamos o meio campo. Para quem gosta de jogar com esta tática e não quer jogar com outra tática, imagina que o adversário tem um AMC. O que eu aconselho a fazer aqui é pôr marcação homem-homem. Porque se vocês repararem aqui, não dá para ver porque eu tenho aqui jogadores com mais que uma posição, mas eu vou pôr aqui estes para vocês verem. Reparem, o jogo está feito por zonas. Se nós estivermos a jogar à zona, este jogador que aqui está, estão a ver aqui, isto é quase quadrados. Aqui é um quadrado, aqui é outro quadrado, aqui é outro quadrado e aqui é outro quadrado. São 4 quadrados na defesa, 4 quadrados no meio campo e 2 quadrados a atacar. Se nós jogarmos com marcação à zona, o que é que vai fazer? Se dois STs vierem para aqui, para esta zona, este jogador vai tentar marcar os dois, este vai andar perdido. Há de chegar uma altura que quando chegar à zona dele, é que ele vai ajudar a atacar. O que é que vai acontecer? Vai acontecer que se tiver aqui um EMC, ninguém vai marcar ele que não está na zona dele. Pode ir este a marcar, este também vai marcar e depois há de estar outro aqui sozinho, com dificuldades a marcar. Se nós jogarmos com marcação homem a homem, um jogador destes que está aqui no meio campo, se estes dois tiverem com dois STs, ou um destes laterais, se não tiver ninguém a marcar a ML nem a MR, vai marcar este jogador aqui. Este jogador é dele, já não sai dali. O que é que vai forçar? Vocês têm que ter cuidado a fazer partes... Tem que ter a cuidado a fazer cortes duros, porque ele não vai deixar o jogador, seja como for. Nem que faça cartão amarelo, nem que faça livres. Portanto, normalmente, eu, quando jogo marcação homem a homem, jogo sempre com corte normal. O que é que faz normal? Se chegar com o corte leve, o nosso defesa deixa ele passar. Se for uma situação que tenha que fazer falta, ele não vai fazer falta. Deixa o avançado adversário ir e marcar golo. E é por isso que sofremos muitos golos. Corte normal, nem é muito agressivo, nem é leve. Vai tentar tirar a bola ao adversário. Corte duro, o que é que faz? Ele, de qualquer maneira, vai tentar tirar a bola. Se não conseguir travar o atacante, ele vai fazer amarelo, vai fazer vermelho, vai fazer falta. Portanto, é muito cuidado quando os nossos defesas não têm agressividade e nós jogamos com corte duro, faz muitas faltas. Vamos lá aí. Mais, quem falta ainda? Dúvidas, galera, para depois ver aí então os loots. Vamos lá aí. Dúvidas? Isto está tudo bugado, o que é que se passa? Dúvidas, galera. Pontas. Geralmente eu adianto os pontos para serem 3 atacantes. Ah, sim, diz o Gordon. Bem visto, Gordon. Olha aí, dúvidas. Quem está aí com mais dúvidas, galera? Para depois ver o loot. Mesmo que não estejam inscritos no canal, galera... Boas, Carlos. Mesmo que não estejam inscritos e tenham algumas dúvidas, coloquem a vossa dúvida que pode ser que eu consiga ajudar vocês. Vamos lá aí. O que é que se passa com o meu rato? Morreu? Voltou? Olha para esta porra. Ok, vão lá. Mandei loot. Calma, amigo. Ian Play, salve, amigo. Tudo beleza? Salve, amigo Ian. Tudo beleza? Vamos lá aí. Como upa de nível? Nível quê? Da liga? Como upa de nível na liga? Ok. Vamos lá ver aí. Como upa de nível na liga? Será isso? Será isso, Ian? Será que o Ian está a dizer como upa de nível de liga? Sim. Então é assim, Ian, para tu subires de nível da liga, tens de ficar entre os 8 primeiros classificados. Ou seja, em oitavo, do oitavo ao quinto lugar, se tu ficares entre estes lugares, vais subir de nível e vais para a Superliga na próxima temporada. Se tu ficares entre o quarto e o primeiro lugar, que é o que está aqui a azul, sobes de nível e vais para a Liga dos Campeões, ok? O que é que acontece? Se ficares em nono, não sobes de nível. Há casos raros que sobes de nível se ficares em nono e tiveres uma equipa muito forte e que na liga que tu vais subir a seguir não tenha equipas mais ou menos com a mesma percentagem. E sim, sobe de nível. Isto eu estou a falar porque foi o que a Nordeus me explicou, ok galera? Não estou a inventar, isto é tudo o que a Nordeus me tem dito e eu estou a tentar transmitir aí para a galera.
Dúvidas ainda, mais dúvidas, galera. DMC treinos. A situação dos DMCs é praticamente igual aos do ST ali e de Slimá. Tem tudo a ver com o que tu queres fazer do jogador. Reparem, DMC para mim é uma posição muito importante para o quê? Não é um jogador que defenda muito, nem é um jogador que ataque muito. É um jogador que dali tem de distribuir jogo para o ataque. E então o que é que o meu DMC tem importante? É aqui ataque. Reparem, não é o Brisda, porra. Onde é que está aqui? Brisda DMC, isto está tudo trocado, espera aí. Posição. Temos aqui o Salviate. Portanto, podem ver aqui, para mim é muito importante o passe. E se tivermos bom passe com o atributo de organizador de jogo, 5 estrelas. E eu vou-vos mostrar aqui porquê. Vamos lá ver aqui. Vamos lá agora aqui aos treinos. Treinos. Reparem o que diz aqui. É no defesa? Será aqui? Deixa lá ler. Não? Será aqui? Quero-vos mostrar uma coisa. Não? Onde é que está? Será aqui? Porra! Olha aqui. Esta agora é que está boa. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Finalizar um contra um. Lembrei-me agora. Lembrei-me agora. Vamos lá ver aqui. O que é que isto quer dizer aqui? Olha aqui o que é que diz os organizadores de jogo. Organizadores de jogo. Os organizadores de jogo adoram jogar com um atacante letal. O que é que isto quer dizer? Se nós tivermos um bom atacante com bons atributos de ataque e de remate, de finalização e de remate, os organizadores de jogo, que é quem tem esta habilidade especial, muitas vezes vão usar a sua habilidade especial para fazer passes lá para a frente. Organizador de jogo, aqui diz. Portanto, tem que ter um bom passe para não vacilar e não falhar no passe, ok? Vamos lá ver aí. O jogo com entrada dura e pressão baixa, os meus jogadores não levam cartão. Exatamente, se tu fizeres pressão alta, Mateus Maciz, mal a defesa adversária taca a bola, tenta-se ir a jogar, os nossos jogadores vão logo tentar tirar a bola. E se fizeres pressão alta, eles vão tentar tirar a bola de qualquer maneira. Se tu fizeres pressão baixa com um corte duro, principalmente se tiver à zona, é mais tranquilo. Se for marcação homem-homem, tal como eu estou a dizer, eles vão tentar tirar a bola de qualquer maneira. Se o teu defesa for mais fraco do que o atacante adversário e for ultrapassado, ele vai fazer falta para o adversário não ir embora e marcar golo. Se tiveres um bom defesa com uma boa agressividade e bons atributos na defesa, 5 estrelas, não faz amarelos, não faz faltas. Vamos lá aí. Fernando Nedved, tem que ter agressividade para não levar cartão. Hélio, qual a melhor formação tática para controlar meio campo? Estou do nível 13. Galera, para controlar o meio campo, quanto mais jogadores vocês tiverem no meio campo, mais controle vocês têm. Se puserem 5 jogadores, mais controle têm no meio campo. Ok? Se puserem assim, estão a controlar o jogo, só tem que ter cuidado se o adversário tem AML e MR. Se ele tiver AML e MR, portanto, estes defesas fazem sempre a diferença aqui. É claro que quanto mais jogadores vocês tiverem aqui no meio, melhor é. Mais posse de bola vocês têm. Mas posse de bola não quer dizer golos. O que quer dizer golos é conseguirem fazer com que a vossa equipa tenha um bom espírito de equipa e consiga marcar golos. E vocês dizem, espírito de equipa? O que é esse espírito de equipa? E espírito de equipa é quase o treinamento, é o entrosamento. Podem ver aqui, vamos lá ver onde é que nós tínhamos visto aqui o espírito de equipa. Será aqui? Olha aqui, esta é uma ótima forma para criar um espírito competitivo saudável entre colegas de equipa, mas há de haver aqui outro que fala em espírito de equipa. Já não sei onde é que é. Mas há de haver aqui outro que fala em espírito de equipa. Será aqui? Vamos lá ver aí. Há muitos? Não. Agora não sei onde é que está. Mas há de haver outro que aqui que fala em espírito de equipa. Agora não estou a ver onde é que é. Ok. Não. Vamos lá aí. Já aprendi muito. Valeu, Osvaldo Dias. Estamos junto. Eu gosto de jogar no contra-ataque. O terceiro que se vir contra a bola. Mais dúvidas, galera. Ainda não vimos loot nenhum hoje. Mais dúvidas, galera. Alguma coisa? Deixa-me lá ver aqui uma coisa. Dúvidas, galera. Quero mais dúvidas para começar a ver os loots. Hoje os loots ficaram para trás. Os loots que têm prioridade hoje foram ultrapassados aí pelas dúvidas da galera.
Vamos lá ver aí. Quais os melhores treinos, Hélio? Diz o Anthony Felipe. Salve, Anthony. Anthony, os treinos dependem do que queres fazer do jogador. Os treinos não são para todos os jogadores. Imagina que tu queres fazer um jogador muito bom no passe. Se vais fazer muito bom no passe, não pode ser um jogador que seja bom na defesa, não podes fazer treinamentos de defesa. Se queres fazer um jogador que seja muito goleador, não podes fazer um jogador que defenda muito, tens que fazer um jogador que tenha muita finalização e ataque. Depende muito do que queres fazer ao teu jogador. Eu normalmente gosto de fazer os meus jogadores entre médios. Defesa e meio campo, dos médios que gosto que sejam bons a defender e o atacante que seja matadores, ok? Vamos lá ver aí. Portanto, depende muito do que queres fazer aos teus jogadores, Anthony. Não há um treinamento melhor para todos. Existem sim treinamentos por posição, por isso há áreas. Área da defesa, área no meio campo, área no ataque. Nosso amigo Carlos Latas, como ganhar triplete? Isso é fácil, Carlos. Ganhar triplete? Ganhando todos os jogos, ganhamos tripletes. Vamos lá, Carlos. Edson de França, como joga contra um time mais forte? Edson de França, time mais forte, primeiro de tudo, eu vou-vos dizer, quando vou defrontar um adversário, eu não gosto de ter a minha equipa muito monstra, porque eu gosto de sentir aquela adrenalina, sempre, se eu não sei se ganho, se perco. No último jogo que eu fiz contra o adversário mais forte, que foi no último jogo da Copa, eu fiz o vídeo e ia para colocar online, mas foi muitas asneiras, foi muito bruto, chamei nomes de início ao fim e derivado ao contrato que eu tenho com o YouTube, não me é permitido colocar esse vídeo para vocês. E para estar a pôr os pip, cada vez que digo uma asneira, vocês ouviram o vídeo todo a fazer pip, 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 pip. Portanto, não ia ser nada interessante. Em relação a como jogar contra um time mais forte. Galera, a primeira coisa que eu faço, imaginemos, eu tenho aqui 103% e este tem 102%. Imaginemos que este é 110%, 115%. Eu não ligo à percentagem do adversário. A primeira coisa que eu faço é, venho à equipa dele, é a primeira coisa que eu faço sempre contra um adversário e tome atenção. Não liguem à qualidade, porque muita gente perde jogos por causa disso e depois anda-se a queixar que perdeu contra uma equipa mais forte, que é injusto e tal, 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 tal. Portanto, galera, antes de mais, a vossa joinha aí que ajuda demais, que não tiver subscrito aí, força aí, galera. Então, o que é que eu faço? Venho à equipa dele e vou ver jogador a jogador. O que é que me interessa? Nos defesas, interessa-me saber a qualidade geral da defesa. Eu sei a qualidade geral dos meus defesas e sei a qualidade geral das defesas dele, que é o que eu vou ver. Vamos lá ver aqui, este. Venho aqui, 111%. Automaticamente, tudo o que está destacado a branco, que é o mais importante, não é só aqui a média, porque a média é que o que está aqui a cabeceamento tem 18%. Este 18% do que está a cinza baixa a média dele. Não é isso que me interessa. Eu quero saber os atributos que está destacado a branco. Como podem ver, tem aqui coragem muito bom. Tem estes atributos muito bons. Cruzamento, que ele é um defesa esquerdo, muito bom, é muito bom cruzar este jogador, tem boa condição, automaticamente eu sei que ele vai aguentar quase o jogo todo sem ficar cansado, sem vacilar. Quando nós temos pouca condição física, o que é que vai acontecer? Chega aos 50, 60 minutos, começamos a falhar passos, começa a correr menos, deixa o adversário passar. Este jogador é um jogador muito bom, apesar de ter aqui apenas 93%, estamos aqui com um grande jogador. E depois tem aqui uma grande velocidade, automaticamente, este adversário, este jogador aqui, o defesa esquerdo, é um jogador que eu tenho que ter atenção. Vamos lá aí. Próximo. Vamos ver aqui o DC. Como podem ver, o DC, 132%. Tudo o que está destacado a branco, ele tem bom em tudo. Só que no corte tem alguma dificuldade, mas de resto, tem aqui muito bons atributos. E a defesa, reparem, mais um jogador com uma condição física muito forte. Até mais forte que os meus atacantes, porque o defesa dele vai defrontar os meus atacantes. Portanto, eu não faço defesa dele com defesa minha. Eu faço o que é que são as defesas dele e o que é que são os meus atacantes. Quer ver onde é que o meu atacante pode explorar o erro do adversário. Automaticamente estes dois defesas são muito bons defesas e só tem 101%, como vocês veem. Parece um jogador que não é muito forte, mas é um excelente jogador. E assim vocês vão ver os jogadores todos. Aqui mais outro DC, 98%, e mais tudo acima dos 100%. Mais umas boas agressividades aqui, tem tudo acima dos 100%. Portanto, automaticamente, nós podemos analisar que, apesar dele ver, vamos ver os jogadores todos, apesar disso, de ter 102% é irrisório. Os 102% na realidade se calhar vale a 110%, 115%, que é um jogador muito, mas muito forte. Porque tudo que é defesa, e eu não vi a equipa toda, senão estávamos aqui mais 10 minutos, é um jogador mais forte. E vocês dizem, e agora o que é que eu faço? Bom, se ele tiver jogadores mais fortes do que os nossos, o que eu costumo fazer? Jogar numa tática ao início defensiva. Eu gosto muito de jogar assim. Não vi qual é a tática dele. Estas setas não contam. E eu vou-vos tentar explicar porque é que eu gosto de jogar defensivo. Isto é como na realidade. Vocês aí quando veem uma equipa de topo
aí da Liga Brasileira, do Brasileirão, a jogar com uma equipa mais fraca, a equipa mais fraca não vai começar a atacar e bora, vamos arrebentar com eles. A equipa mais fraca aguenta um pouco e tenta explorar um contra-ataque ou coisa assim. É o que nós fazemos aqui, é o que eu costumo fazer aqui. A tática aqui está errada, não é esta, eu costumo usar, é esta assim, está tudo fora de posição, mas não interessa. O que é que faz? Tento chegar um pouco ao ataque e não castigar os meus jogadores de início. Se nós começarmos aqui com pressão alta, vamos cansar os nossos jogadores e até podemos aguentar os primeiros 45 minutos. A partir daí, a condição física do nosso jogador está esgotada, ele é mais forte que nós e a partir daí vai ser o descalabro. Então vou tentar aguentar o resultado. Se ele for muito mais forte que eu jogo normal e curto, gosto sempre curto para não sofrer contra-ataques e contra-ataque ligado. São baixas, estilo corte duro, estilo marcação à zona, impedimento desligado. Se vocês estiverem a jogar com estilo com mentalidade normal ou com muitas defesas, não joguem com linha de fora de jogo ligado. Linha de fora de jogo ou linha de impedimento ligado é só quando jogam um ataque, ok? Porque se temos muitas defesas, alguém vai vacilar ali na linha de fora de jogo, vai colocar o adversário em jogo e vamos acabar por sofrer gol. Portanto, mantemos o jogo aqui a tentar controlar o jogo. Na primeira parte, ele vai tentar pressionar a nossa equipa, vai cansar os jogadores dele. Com sorte, ele está a jogar ao ataque e nós conseguimos algum contra-ataque para atacar. E o que é que acontece? Se nós sofremos algum golo, podemos sempre com calma esperar até à segunda parte, que é o que eu faço, para tentar dar a volta ao resultado. E a partir daí, a segunda parte, nós não castigamos os nossos jogadores. A primeira parte, os jogadores dele vão estar esgotados, apesar de serem mais fortes, e aí sim é a nossa vez de atacar. E o que eu faço é que começo a fazer alterações na tática. Se ele tiver mais posse de bola, eu venho aqui, desligo o contra-ataque, volto a ter mais posse de bola, venho aqui, volto a ligar o contra-ataque. Ele tem um DMC, eu venho aqui, jogo pelas laterais. Estou sempre a tentar enganar o adversário. Tenho menos posse de bola, volto a desligar o contra-ataque. Se eu vejo que estamos por cima do jogo e ele começa a falhar muitos passos, aí sim, mais perto do fim, a partir dos 60, 70 minutos, começa a fazer pressão alta, a jogar com mais calma. Portanto, vou jogando conforme o jogo. O que nós podemos fazer, porque se vocês começam a jogar contra o adversário mais forte ou atacante, começam a jogar assim, atacante, pressão alta, o que é que acontece? Vocês sofrem um golo, o que é que vocês vão fazer? Não vão jogar à defesa. Epá, estou a perder. Vamos lá. Saque intensivo. Tudo, pressão alta, duro, tudo, ligado. É o descalabro. Acabamos por perder o jogo porque está a descontrolar. Estamos a fazer muitos erros ao mesmo tempo e a equipa vai começar a vacilar. Gosto de começar a defender e depois, conforme vai correndo o jogo, vamos começar a forçar o adversário. Nunca joguem logo ao ataque intensivo, ok? Vamos aí, próximo. Tiago Gross Games, seja bem-vindo, amigo. Salve, amigo. Hélio, meu jogador foi expulso na Copa. Já faz umas 3 rodadas que leva cartão, não saiu ainda. Não saiu? Isso é que é beleza. Pode ser que esteja na... Isso pode ter sido jogo na Liga e estás a jogar... Ou pode ter sido na Copa e estás a jogar na Liga dos Campeões ou na Liga. Se tem cartão vermelho, tem que sair, amigo Anthony. Vamos lá ver aí. Ah, o Lutz. Então vamos lá ver. João Gonçalo, salve João. O meu atacante melhorei de 80 para 110. Tem 20 anos, já tem 21 golos na Liga. Ora, aí está. Salve, amigo Impacto. Como fazer o atacante parar de errar golo? Diz o nosso amigo Impacto. Seja bem-vindo, amigo Empate. Quem não tiver subscrito, galera, força aí a subscrever. Vou mostrar aí só aqui, depois vamos ver os loots. Tal, subscrevam-se aí, não se esqueçam. E em caso de estarem a se inscrever, like aí, galera. Vamos lá aí, like aí. Portanto, vamos lá então mostrar como deve não errar golo. E a seguir vamos ver os loots. A galera do loots hoje está possessa. Passamos à frente de todo mundo. Vamos lá ver aqui os treinamentos. Galera, quando o nosso atacante falha muito golo, temos de ver aqui, ler tudo o que é que faz importante para o atacante não falhar golo. Vamos lá ver aqui. Deixa-me lá por aqui, lendo o que a galera diz. Deixa-me lá por aqui. Vamos lá ver aí. Like, ajudou muito. Valeu, Matheus Gomes. Estamos juntos, meu amigo. Ajudar sempre aí a galera. Já vamos ver o Lutz. Como podem ver aqui, aqui não fala nada em falhar golos. Este exercício tem de ser executado com velocidade, visto que os jogadores não têm tempo para pensar perante os adversários fortes. Poderá não ser mau. Cruzamento também não é. A gente vai lendo tudo, agora vou lendo porque já sei o que eles querem dizer. Reparem o que é que diz aqui a técnica de remate. Técnica de remate, para que é que isto serve? Vamos lá ler aqui. Certifica-te que os jogadores conseguem converter remates em golos. Ora, aqui está. Se os nossos jogadores estão a rematar muito e a falhar a golo, este é um treinamento que temos que fazer aos nossos atacantes, meio campo, quem falha os golos. Os jogadores irão praticar diferentes técnicas de remate, incluindo chutar a bola com o peito do pé, dar um efeito de curva à bola e remate em vôlei. Um jogador com grande capacidade geral de remate consegue marcar de fora e dentro da área.
Este é um dos exercícios que tens que fazer se ele está a falhar muitos golos. Outro exercício, há aqui muitos, é este aqui. Bolas paradas. Vamos lá ver aqui o que é que o bolas paradas faz. Carregamos aqui nesta setazinha. Cantos, livres e penaltis. São ótimas oportunidades de golo durante os jogos. Os jogadores treinarão diferentes jogadas em cantos de dentro e fora da área. Os marcadores de livres e penaltis escolherão as suas posições para treinar a finalização. Os adeptos adoram um especialista em bolas paradas que marca grandes golos. Portanto, se o teu jogador falha golos, dá uma olhada aqui em todos os treinamentos que fala em melhorar a eficácia de remate. Aí vai ser importante para o teu jogador, ok? Salve Jim Marfil, Hélio, salutos desde Cancún, México, abuelo, Gigi. Valeu, Jimmy Marfil. Deixa teu like, meu amigo. Vamos lá ver aí. Agora temos que ir ao Lutz, galera. A galera do Lutz está possessa. Vamos lá ver o Itzlimar. Agora sim. Vamos lá ver. Espero ter tirado algumas dúvidas já, galera. Entretanto, vou beber uma pinga d'água com a galera. Já estou seco. José Lima. José Lima, do Futebol Clube do Porto. Vamos ver agora os artilheiros. Está em primeiro classificado. 59 pontos. 54 pontos. 19 vitórias, 2 empates e 0 derrotas. 94 golos marcados. 8 golos sofridos. Vamos lá ver aqui se tem artilheiro ou não. Não é este. Não é este. Vamos lá ver este aqui. É este. Vamos lá ver aqui o Almeida. 31 golos. Seja bem-vindo, Jimmy. Deixa o teu like, meu amigo. Vamos lá ver, dar aqui uma atualizada rápida. Espera aí. Oh, José, espera aí. Temos que ver aqui o Urien. O Urien mandou no último live. O Urien merece. Urien. Vamos já acabar aqui com o Urien de bem violento. Está em primeiro lugar. 139 golos. 3 golos sofridos. 63 pontos. Já é campeão há muito tempo, o nosso amigo Urien. Vamos ver aqui o nosso amigo Urien. Caraças, com isto tudo. Uita, caraças. Tem que acelerar. Vamos lá aí. Urien. Urien. Temos o Bergid, 18-22, não entra. Del Piero, 36 golos, o Del Piero. Vá dar uma atualizada aqui. O caraça está tudo a bugar. Olha aqui. O nosso amigo Bertolin. Valeu, Sal Bertolin. Mandou tanta doação, bloqueou. Bloqueou, nosso amigo Bertolin, bloqueou isto tudo. Vamos lá ver aqui. Valeu, Bertolin. Tamo junto, meu amigo. Valeu pelas doações. Bloqueou. Ah, agora vem. Agora vem. Agora vem. Vamos lá aí. Boa, James Barbosa. Seja bem-vindo, amigo. Decacoi. Salve, amigo. Tudo beleza? Tudo beleza ou não? Paz e saúde. Vamos lá, galera. Todo mundo a deixar o vosso like. As maletas. Pode comunicar, mano. Sim, James Barbosa, já vamos falar nisso também. Deixa-me só dar uma olhada aqui, queima do Lutz. Lutz costuma ter prioridade, mas hoje passamos à frente da galera. Vamos lá ver aí. Portanto, estamos a ver o Urien. 35 golos, 21 jogos. Estamos a atualizar aqui o top artilheiros. O que é que acontece? Todo o final da temporada, quem tiver no top 3 artilheiros, eu faço um sorteio ao vivo e ofereço o valor de tokens em escudo ou em camisa. Ok? Todos podem participar, não preciso estar na minha lista de amigos. Basta me dar o identificador da vossa equipa, eu vou ver quem é o melhor artilheiro e no final, quem for o sorteado pode escolher uma camisa, um escudo, eu compro e ofereço de oferta aí para a galera. Vamos aí. Vamos lá ver aqui o nosso amigo Urien. Vamos lá ver aí. Here comes the money. Here we go. Money. Agora é que está aqui tudo, Bernardo. Agora está tudo a cair, hein? Agora vai ser duro. Agora vai ser tudo com o nosso amigo Bernardo, que fez muita doação. Vamos ver aqui, temos o Urien, está bem. Vádio, Del Piero. Está o Del Piero, tinha 27. Passa para 36. Eita caraças. Esquadra Azul, sai do 8º classificado. Podem ver o top goleadores lá em cima. Vem lá onde diz top score, goal score. Lá em cima vocês conseguem ver o top artilheiros. Sai do 8º com 36. Empata aqui com o 3º. Vamos lá ver aí. Temos o Del Piero. Baggio. 21 jogos, 48 golos, meu Deus. Urien a destruir por completo. Dowling, 5. Akanji. Vai lá, não há mais nenhum. Força, amigo Urien.
Vamos lá e ver mais. Temos agora o... Vamos lá ver agora o... Vamos ver aqui o... Era o José. É o José. Vamos ver aí, José. José do Porto. José Lima. Já estávamos a ver aqui. MJ Hélio. Estamos junto. Estamos junto. Caraca, está a cair. O que é que se passa? Está tudo a cair agora. Vamos lá. José. Está muito abu... Agora está a cair tudo. Até estou perdido. Vamos ver aí. José Lima do Porto. Estávamos a ver o mágico. O Almeida. Olha o Almeida. 31 golos. Vamos lá atualizar aqui o Almeida. Vamos ver aqui o Almeida. O Almeida está... Caraca, isto está tanta doação em espera, galera. Isto está a bloquear tudo. Mas eu consigo ver aqui. Valeu, Jimmy Marfit, pela doação, amigo. Está tudo... Está aqui uma cheia de doações em espera. Isto está a bugar tudo. A galera hoje está toda em força. Valeu. Vamos lá ver aí. Está tudo em espera. Temos aqui quantos em espera? Temos uns 5 ou 6 doações em espera. Está tudo a bugar. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos lá aí. Vamos lá ver aqui o mágico. Temos o Futebol Clube do Porto. Tinha 28 golos. Passa para 31. 31. Com 31 vai para onde? Sai aqui do... Sétimo. E vai para onde? Com 31. Vai para quarto classificado. Vê aí, quarto. Quarto classificado. Acho que não há mais ninguém. Não, era só mesmo o mágico. Cucera, 18. Fujita. Perkiev. Nadari. Valeu. Vamos lá, próximo. Vamos lá ver aí o próximo. O que é que temos mais? Ele faz o novo mágico para a revolta. Temos que ver, temos que ver, temos que ver. Temos que fazer aí qualquer coisa. Caraca, está tudo a bugar. Vamos lá ver aí. Próximo loot. Temos o Sérgio Oliveira. Concentração máxima, pessoal. Vamos conseguir. Vamos lá, o Sérgio acabou de jogar ainda há pouco. Ainda demos apoio a ele. Sérgio. Sérgio Oliveira. Acabou de ganhar o nosso amigo Sérgio. Classificação. Primeiro lugar com um ponto de vantagem. Ui, está tenso. 59 golos marcados, 8 golos sofridos. Vamos lá, Sérgio. Vamos na garra, amigo. Vamos lá ver o nosso amigo Sérgio aqui. Como é que está aqui? Se tem algum artilheiro ou não? 9 golos. Dunui. Dunui é o artilheiro. 22. Nate Smith. Acho que tem que ter em décimo. Tem 24 golos. Bukicic. Bernardi. E este. 9. Força, Sérgio. Vamos lá, amigo. Acelerar aqui. Depois do Sérgio temos o Cristiano. Olha o meu time e me diga porque meus dois avançados fazem poucos golos. Não tem nenhum goleador. Vamos ver o nosso amigo Cristiano. Mudaste tática, Cristiano. Será que o nosso amigo Cristiano mudou de tática? Vamos lá ver aqui. Está em primeiro. Não tem goleador, mas está a marcar muitos golos o nosso amigo Sérgio. Ryan Salerno. Veja a minha equipa. Treinamento para habilidade especial. Já vou ver, amigo Ryan. Top 11 no Brasil. Eu estou tendo muitos problemas no atacante. Se acha que eu devo comprar outro ou treiná-lo? Já vamos a ver Top 11 no Brasil. Nesta altura, não comprem jogadores. Guardem os tokens para a próxima temporada. Já não vale a pena comprar. Vocês compram agora um jogador com perto de 6 estrelas. Daqui a 4, 5 jogos, quando acabar a temporada, vai perder uma estrela e vai acabar por ficar fraco. Portanto, nada de comprar jogadores. Ou evoluem, ou tentam aguentar até ao final da temporada, se ele já for fraco, e comprar um novo depois na próxima temporada e sim gastar as moletas no jogador. Vamos lá aí então. Temos o... Estávamos a ver o Borrachos. Vamos lá ver o nosso amigo Borrachos, que fez triplo de coroa a temporada passada. Cristiano Augusto, com a sua triplo de coroa com a Superliga. Connor, 15. Fenómeno, 9. Korchef, 14. Morris, 8. TMC Smith. Vamos lá ver. Porquê é que não tem muitos atacantes? Talvez porque tenha aqui... isto é MC? Não tem MC. Está a jogar num 4-1-2-1-2 em diamante aberto.
Talvez seja porque os teus dois STs não gostam de jogar nesta formação. Tu alteraste a formação desta temporada para a da temporada passada? A Nordeu já me explicou. Alex Gameplay, salve amigo, seja bem-vindo. Semabi, boas, tudo beleza, Semabi? Seja bem-vindo. A Nordeu me explicou. Quando mudamos táticas, há jogadores que, quando são feitos pelo sistema, não gostam de certas táticas. Por exemplo, um bom ST pode jogar bem nesta tática que tu tens, mas a jogar no 4-4-2 já não marca tantos golos. Talvez seja da tática que tu tiveste, ou Cristiano. Ou então mesmo trocaste algum jogador que não está a jogar muito bem. Nordeus também já me explicou, foi o seguinte. Eu perguntei, como é que é possível numa equipa que joga bem temos um jogador que joga mal? Eles deram-me uma explicação que eu não consegui entender, que me disseram. Tem tudo a ver. Imagina que tu na tua equipa tens um jogador que recebe pouca bola. Os jogadores poucos lhe passam a bola. Ele vai perder nota, vai perder moral. Mesmo que a tua equipa ganhe, ele é pouco requisitado e vai piorar a nota. Talvez tu tenhas colocado algum jogador novo que passa poucas bolas a ele e passa poucas bolas a outro. Agora tu dizes, mas eu não controlo a quem é que ele passa a bola. Isso é verdade, é o próprio sistema, mas isto foi a explicação da Nordeus, ok? Olha aí, como joga contra a formação 3-1-3-1-2? Já lá vamos ver, amigo Edson. Dá-me um minuto, continuar a ver aqui os lutos que há poucos. Hoje está poucos lutos. Já estamos quase no fim. De agora temos o Darcy. Vemos os artilheiros. O Darcy vem violento. O Darcy vem violento. O Darcy foi o campeão da temporada passada do top artilheiros, galera. Acabou de escolher o escudo, se ainda estou em erro. Foi o Darcy a temporada passada? Acho que foi. Vamos aí, Warriors. 116 golos marcados. Um gol sofrido. Meu Deus, o Darcy na vacila. O Darcy anda muito violento, galera. Não sei o que é que se passa com o Darcy. O Darcy está a destruir. Vamos lá, galera. Quem não for subscrito, força aí a subscrever-se. Deixa-me lá ver aqui uma coisa. Está tudo em bug total ou não? Está tudo em bug total ou não? Vamos lá aqui ver uma coisa. Vamos lá ver aqui o Darcy. Dá-me um minuto, Darcy. Dá-me um minuto. Está tudo a bugar aqui. Vamos lá aqui ver o nosso amigo Darcy. Aqui ver aqui uma coisa. Ok. Vamos lá ver aí o Darcy. Darcy. Vamos lá ver o nosso amigo Darcy. Agora está aqui. Está. Vamos ver o nosso amigo Darcy. Arzuaga. 34 golos. Valeu, Jimmy. Marfil pelo super chat, amigo. Top fora. Temos o Darcy. Com 34 golos. Onde é que está o nosso amigo Darcy? É o Arzuaga. Vamos lá aí. Darcy, 34. Warriors. Onde é que está o Warriors? Arzuaga, 27, passa para 34. 34. Valeu, amigo Gabriel Oliveira, pela subscrição, amigo. Seja bem-vindo aí. Beleza e saúde. Vamos lá, galera. Quem não for subscrito, força aí. Arzuaga, 34 golos. Sai do 8º classificado. E vai para... quarto lugar, o novo quarto lugar. Vamos lá, força. Arzuaga. Canosa. 20. Slama. 7. Bento. Força, Darcy. Vamos dar para a escúria nesta temporada bem violento. Vamos lá, Darcy. Vamos na fé, vamos na garra, amigo. Próximo Lutz. O que é que temos mais no Lutz? Vamos ver aí o nosso amigo Lutz. Temos o... outro. Darcy. Carlos Lata. Vem na liga e manda as faixas, pá. O Carlos. Carlos. Lata. Vamos lá ver o nosso mercado Lata. Como é que está? Está em primeiro classificado com 10 pontos de vantagem. Ainda não está garantido, Carlos. Tens que ganhar mais 2 jogos. Vamos lá aí. 61 golos marcados, 12 golos sofridos. Vamos lá aí. Mais um membro desse todo. Onde é que está o Carlos Latas? Vamos lá. Carlos Latas. Temos o Acafora. 22. A recuperar bem, mas não chega para entrar no top artilheiros. A ver aí. Christensen. DMC. 3. Ui, mas já tem aqui 2 jogadas fortes. Vamos lá, Carlos. A jogar no seu 4-1-3-2. Reparem, uma tática muito forte no meio campo. Muito forte a defender, muito boa para contra-atacar. E é porque com esta tática o Carlos agora tem marcado, o Okafor tem marcado alguns golos. Vamos lá, Carlos. Depois temos o Fernando Nedved. Epá, espera aí, fiz uma ultrapassagem.
Urien, já vimos. Valeu, Urien, tamo junto. É o Nairo, agora é o Nairo. Fizemos máfia com o Carlos Zero Último e passámos à frente da galera. Nairo, vamos ver o nosso amigo Nairo Taylor. Como é que está o nosso amigo Nairo? 54 pontos, 3 pontos de vantagem. Vamos lá, Nairo, ainda está folgado. 64 golos marcados, 12 golos sofridos. Vamos lá ver se há aqui artilheiros ou não para o nosso amigo Nairo. Vamos lá, Nairo. Temos o Cristiano Ronaldo, 4 golos. Suárez, 5 golos. Taylor Cabral, 26 golos. O Taylor Cabral já entra aqui em primeiro, galera. Já entra aqui. Vamos lá ver aqui. Taylor Cabral. Dá aqui uma atualizada aqui. Taylor Cabral. Como joga contra a formação? Ah, temos que ver o... É a seguir. É a seguir vamos ver o do Edson. Vamos lá ver aqui o Edson. 26, o Taylor Cabral, que é do Futebol Clube do Barcelona. Onde é que está? Não está? Não estava, mas voltou. Com 30, 26. Voltou para onde? Voltou aqui para nono classificado. Vamos lá, nono classificado. Ainda está aqui no top. Nairo. Vamos para o Nairo. Taylor. Cabral. 26, certo? 26 golos. Futebol Clube Barcelona. Vamos lá, força aí, amigo Nairo. Vamos lá, Suárez. Já tínhamos visto o Suárez. Messi. 7. Júnior. Tal. Iniesta. 4. Vamos lá ver aí. Muita gente nova não sabe que o Lutz tem prioridade. Então vamos dar uma olhada aí. A quem? Aqui é o nosso amigo Edson. Vamos lá ver o nosso amigo Edson. Se eu consigo ver aqui a tática do Edson. Ele diz... 3-1. Vamos lá ver se é esta tática que ele diz. 3-1. 3. 1-2. Será assim? Edson, é esta tática ou não, Edson? Era eu. Cadê o meu loot? Ainda não está cá, Fernando. É a seguir, Fernando. Deixa-me só explicar aqui ao Edson. Edson França. É esta a tática que estavas a dizer ou é esta assim? Qual é que estás a dizer, Edson? É esta, ok. Para jogar contra esta tática, Edson, tens que ver duas coisas. Se a tua equipa for mais forte ou for uma tática muito parecida, a tática que eu aconselhava-te a jogar... Deixa lá ver, ele está a jogar assim, tu tens que jogar a 4-3... Ok. Eu jogaria nesta assim. Nesta que ele está a usar. Jogaria com normal, misto, ou pelas laterais, curto, ligado, estilo de pressão baixa, estilo de corte duro, se tiver bom... uma agressividade, mais ou menos, não precisa ser muito boa. Era estas as táticas que eu jogaria. Se tiveres dificuldade, mudas aqui em misto. Mas ele tem DMC, mas como tu não tens AMC, pode ser que ele daqui rapidamente ponha a bola lá para a frente. Esta seria a tática que eu jogaria, ok? Era esta a tática que eu jogaria. Caraças, está tudo fora de posição. Ok, por assim. Vamos lá aí, próximo. Temos o nosso amigo Fernando. O segundo da Liga vacilou e abriu 2 pontos de vantagem. 3-1 na primeira mão da Champions e na final da Copa amanhã. Vamos lá, Fernando. Nosso amigo Fernando acho que não tem artilheiro, mas continua aqui a dar garra. Está em primeiro com 2 pontos de vantagem. Vamos lá, Fernando. 54 golos marcados, 14 golos sofridos. Ui, está muito tenso. Está muito tenso. Vocês andam toda esta temporada aqui com jogos muito tensos. Fónix. Está a dar bug tudo. Jimmy Marfilo apareceu outra vez. Está tudo bugado. Vamos lá. Carlos Latas. Vamos ver o nosso amigo Carlos Latas. Já vimos? Não, falta o nosso amigo Fernando. É de ver os artilheiros do Fernando. Vamos ver aí, nosso amigo Fernando Edved. Vamos ver aí, Markovic. 18 golos. Baker. 6 golos. Kendir. 10 golos. Maier. 2 golos. 2 golos. Não tem nenhum artilheiro. Vamos lá, Fernando. Jogar no seu 4-2-3-1.
Traz as taças para casa, Fernando. Vamos lá ver aí. Quem falta ver ainda? Badzin, salve amigo. Tudo beleza? Tudo tranquilo? Paz e saúde. Vamos lá, galera. Já... Quem falta ter aí algumas dúvidas? Olha o meu time. Vamos lá ver o nosso amigo. Ah, pois foi. Tínhamos o nosso amigo aqui do Alberto. Vamos ver o Alberto. Alberto, vamos lá ver aí. O Alberto mandou tanta doação. Acho que foi o Alberto ou não? Foi o Bertolin? Deixa lá ver quem foi. Bernardo Bertolin mandou tanta doação. Ainda está 3 vezes em espera. Ah, falta o Ryan. Ryan. Deixa lá ver o Ryan. Espera aí. Veja a seguir, Ryan. Já que estou aqui a quase a ver a equipa. FC, FN, 2. Seguir é o Ryan. Vamos ver aí. Filipe Kawa. Salve, amigo. Tudo beleza? Espera aí, caraças. FC, FN, 2. Confederação Brasileira. Temos o nosso amigo... Alberto Maguire, vamos lá ver aí, Alberto, história. Vamos ver aqui se tem algum artilheiro. E Sally. Coita com caraças. Olhem o Alberto a jogar duro. Novo primeiro classificado. O Grêmio. Ui, o Alberto aí caladinha. Aí empata com o Baggio. E quem é que diria que o Alberto joga duro? Olha o Alberto, estava aí caladinho a live toda. Empatou aqui com o Roberto Baggio do Urien. Meu Deus. Esta temporada vamos ter aqui uma... Vai ser duro. Uita, meu Deus. 21 jogos, 41 golos. 13. Piva. Colac. Vamos lá, galera. Todo mundo a deixar o vosso like. Subscrevam-se quem não tiver subscrito, galera. Liguem as notificações para não perder lives nenhumas. Estamos cá para tirar as dúvidas à galera. Quem tiver dúvidas, força aí, galera. Força aí quem tiver dúvidas. Vamos aí. Capu, bicho de ST. Violento, Mavi. Quem falta ainda? Falta o Ryan. Ryan, vamos lá ver aqui o nosso amigo Ryan. Eita pau, eita. Ryan. Ryan Alves. Ryan. Não, é o Ryan Salerno. Ryan, qual é a tua equipa, meu amigo Ryan? Veja a minha equipe. Treinamento para habilidade especial. Não pode escrever em grande. Ryan, qual é o nome da tua equipa, amigo? Cuidado com o spam que o Nightbot termina. Ryan Alves. Vamos lá ver o nosso amigo Ryan. Classificação. Primeiro lugar. Já está campeão ou não? Ui, tem 9 pontos de vantagem. 3, 6, 9. Ainda não é campeão, mas tem tudo para isso. 71 golos marcados. 3, 9 golos sofridos. Está violento o nosso amigo Ryan. Nesta temporada, muitos campeões aí. Vamos lá aí. Ui, da equipa do Darcy. Vamos lá ver o nosso amigo Ryan. ST Jonathan. 7. O que é que o nosso amigo Ryan ainda há bocado estava a perguntar? Estava aqui a ver, mas já foi. Badzin. Vamos lá ver aí. Vamos só ver. Enquanto o Ryan... Ryan, diz aí o que é que estavas a dizer, amigo. Mas que é a habilidade especial? Romero. 7. Soloto. Tá, 8. Habilidade especial. Treinamento para elas. Ah, habilidade especial... Quanto mais forte, não há grande teoria para treinar, para ganhar habilidade especial. Vamos lá ver aqui um jogador que eu possa fazer aqui alguns treinamentos. Treinamento. Deixa lá ver aqui. Jogador fraco. Janto. Vamos lá ver aqui este. O MR. Imagina que nós queremos treinar aqui... Este aqui, organizador de jogo. Ele, o que é que faz falta? Posicionamento, passe, drible, cruzamento, condição, velocidade e criatividade. Aqui o que interessa é quanto mais forte for o exercício, mais rápido ele evolui. Portanto, se lemos aqui, forma física, velocidade, drible acho que também é importante. Ver aqui, agressividade. Para aqui acho que não é preciso nada. Contra-ataque. Aqui. A ver aqui. Ok. Estou a selecionar aqui o que faz de importante, o que é importante para o jogador, ok? E quanto mais difícil for o treinamento, melhor é para ele. Repararam que eu selecionei o sprint, que é difícil. Onde é que está? Sprint muito difícil. Contra-ataque rápido, muito difícil. Passar e rematar é simples, mas todos os atributos, menos a antecipação, é importante. Jogada pelo flanco é difícil. Está aqui. E temos o contra-ataque rápido mais uma vez, que é difícil. Portanto, é só treinar... Então, onde é que ele está? Qual é o jogador? Aí.
É o Santos. Está a 98%. Vamos lá. Olha aqui. Já ganhamos um atributo aqui. Vamos lá. Próximo. Mais outro atributo aqui. Já vai dois atributos. Vamos mais um. Mais outro atributo aqui. Como podes ver, em cada treinamento ele ganha um atributo. Nós é preciso 50 atributos aqui. Se fizeres 50 treinamentos, ele ganha a habilidade especial. Portanto, como podes ver, com 50 maletas, tu ganhas praticamente um atributo. 50, 60 maletas, ganhas a habilidade especial ao jogador. É continuar a fazer o mesmo. Vais ver que ele vai evoluir bastante rápido. Tens que selecionar assim atributos, mais outro aqui. Ele, em todos os treinamentos, ele vai ganhar atributo. Portanto, vai ser fácil de evoluir. Vamos lá ver aí. Está certo, Ryan? Estamos juntos, meu amigo. Deixa a tua joinha. Alessandro. Alessandro Santos. Vamos ver aí. Lendas do Brasil. Está a 50 pontos. 3 pontos de vantagem sobre o segundo. O segundo acabou de vacilar. Vamos lá. Está tenso. Está tenso. Está tudo tenso. Alessandro Santos. Vamos lá ver aí. Portanto, como podes ver, em relação ao treinamento de habilidade especial, quanto mais forte, mais difícil for o treinamento, mais rapidamente ele ganha o atributo. Gasta mais condição física, mas evolui mais rapidamente. Como podes ver, em todos os treinamentos ganhamos uma habilidade especial. Também tem a ver com a idade do jogador. Se tiveres um jogador de 26, 27 anos, não vale a pena estás a ganhar habilidade especial, que vais gastar 200, 300 maletas sem necessidade. Vamos lá ver aí. Falta o nosso amigo Luan. Já vou ver, amigo Luan. 31 golos? É lá. Olha o Lendas do Brasil a jogar duro. Lendas do Brasil. Onde é que está o Lendas? Lendas do Brasil do Alessandro. 27. Passa para 31. Fazer aqui uma subida de uma classificação. Sai do 8º classificado. E vai para... empatar aqui com o Porto para 4º classificado. Vamos lá. Acho que era o único do Lendas. Coutinho. 4. Hulk. Ronaldinho. Niang, não há mais ninguém. Thanos. Força, amigo Alessandro. Lá temos o nosso amigo Luan. Onde é que está o nosso amigo Luan? Luan Santos. Luan Santos. Atlante na vacila. Olhem aqui as taças aqui. Mas está com orgulho, com dedicação. Vamos lá, Luan. Vamos na garra. Como é que está aqui o Luan? Ui, tudo é possível. Está tenso, está tenso. Vem de uma série só de vitórias. O segundo vacilou. Ui, está tenso. Com 3 pontos é possível. Eu tenho fé, eu tenho fé. Vamos lá. 68 golos marcados, 16 golos sofridos. Melhor defesa do campeonato. Não é o melhor ataque, mas está muito perto. Luan, está possível, Luan. Vamos lá, Luan. Eita caraças. Ainda falta o jogo 2. Se ganhar, fica com 52 pontos. Vai estar tenso até ao final, Luan. O coração bate, o coração arrebenta. Mas estamos na fé, o nosso amigo Luan. Ui, que tenso esta temporada aqui para o nosso amigo Luan Santos. Vamos lá, ele tem que defender o título da Liga, de Liga dos Campeões e da Copa. Pelo menos a da Liga. Pelo menos a da Liga traz para casa. Vamos lá. ST, vamos lá ver aqui. 12 golos, 20 jogos, 12 golos. Gergenden, 20 jogos, 12 golos. Yerbiki, 25 golos. Já entram mais um para o top artilheiros. Vamos lá ver aqui. Caraças, está muita gente a ser expulsa do top artilheiros. O Atlanta já cá estava, ou não? Entrou, saiu, mas voltou a entrar agora. O Atlanta a entrar no top artilheiro. Lembra-se, no final da temporada eu vou oferecer tokens ao top 3. O top 3 vai a sorteio. Quem ganhar pode escolher em camisa, em escudo, o valor de tokens que eu compro e ofereço. Vamos lá aí. 26. 25. Ui, está tenso. Está em nono. Thomas. Ier. Biki. 25. Atlanta. Atlantas Futebol Clube. Vamos lá, Luan. Estamos juntos, meu irmão. Mais. Erbiki. 15. Vencim. 2. Ferreira. 4. Vamos lá, Luan. Estamos juntos. Traz a copa para casa. Traz a taça. Quem falta ver ainda? Deixa ver se há mais loot. Não, está tudo visto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá. Quem falta ver equipas ainda? Já vimos equipa todo mundo? Valeu, Luan. Estamos juntos, meu irmão. Falta ver equipa de mais alguém ou não? Quem falta ver ainda, galera? Quem falta ver ainda?
É nóis, Luciano Pedro, seja bem-vindo, amigo. Deixa a sua joinha, seja bem-vindo aí ao canal. Quem não for inscrito, força aí. Temos um Anthony. Vamos ver o Anthony. Luciano, se quiseres, eu posso ver a tua equipa, amigo. Estás na lista de amigos ou não, Anthony? Anthony. Quem não estiver na minha lista de amigos, dê-me o vosso identificador da vossa confederação, galera. Confederação, confederação, Anthony. E Luciano, Pedro. É nóis, amigo. Se quiseres que eu veja a vossa equipa, se não estiver na minha lista de amigos, dê-me o nome. Olha aí a onda. Era algum daqueles? Anthony. Era qual? O António Top 11? Qual é que é, Anthony? Anthony Felipe. Tens de me dar... Ah, é aquela? O nome da confederação é aquela? Vamos lá ver aí. Deve aparecer centenas. Centenas. WC... Futebol Clube. Não. Qual é o nome da confederação? Anthony Felipe. Luciano, se quiseres eu posso ver a tua equipa, amigo. Lembrem-se que eu vou oferecer tokens no final da temporada ao top 3 artilheiros. Podem ver lá em cima quem está no top artilheiros. Anthony, qual é o nome do identificador da tua confederação, amigo? Vou entrar em uma agora. Ei, agora se calhar já não vai dar, mas experimenta lá. Experimenta lá, Anthony. O Luciano Pedro, queres que eu veja a tua equipa, amigo? Enquanto isso, vamos atualizar aqui a tabela do top artilheiros. Primeiro, segundo, Del Piero, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, querem ver? Nono faz 90. Nono. Ui, está muito tenso. Está muito tenso. Semabi, vem a minha, se faz favor. Claro, Semabi. Qual é o nome da equipa, amigo? Estás aqui na lista de amigos ou não? Vamos lá, rápido, galera. Eita caraças, estamos a arrebentar a escala. Vamos lá, galera. Semabi. Luciano. Quem quiser, preciso do vosso nome da vossa confederação, do identificador. Semabi, qual é o nome da tua confederação? Estás na minha lista de amigos. Osvaldo da Costa, acho que está aqui. Acho que o Osvaldo está aqui. Osvaldo da Costa, o nosso amigo Osvaldo. Vamos lá ver, Osvaldo. Só vitórias. Ui! 5 pontos de vantagem, 98 golos marcados, 7 golos sofridos. Ui, está tenso. Vamos lá, Osvaldo. Parece que esta temporada é do Osvaldo. Vamos lá, amigo Osvaldo. Já vou ver, amigo Anthony. Rosu, 8 golos. Kobe, 24 golos. Já não entra. Por pouco, Freya, 8 golos. Duncan, 2 golos. Biggs, 4 golos. Vamos lá, Anthony. Anthony não, Osvaldo, 9. Não tem nenhum artilheiro? Valeu. Mas traz a taça para casa, amigo. Com tantos golos, está muito dividida a equipa aqui a marcar muitos golos. Espera aí. Quer ver aqui um violento ou não? 5 golos. 5 golos, tem muita gente a marcar golos. 9 golos, vamos lá, força. Força, Osvaldo. Tamo junto, amigo. Vou ver aqui agora a equipa do Juventus Futebol Clube. Deve haver muitas. Juventus Futebol Clube. Nem aparece, amigo. Tudo em grande. Juventus Futebol. É tudo pegado? Não. Não aparece cá Juventus de um Futebol Clube. Só mesmo o Kobe. Valeu. Próxima temporada vais vir mais forte, Samabi. Osvaldo. Não aparece, Anthony. Vamos lá, Anthony. Rápido. Diz-me o nome da tua confederação. Dá-me o identificador. Carrega na tua confederação. E no izinho tem aqui este número. Olha aqui este número. Preciso saber este número. Rapidamente. Tenho um só em stress. Minha equipa não gosta de jogar em 4-3-3 nem em 4-4-2. Exatamente. Depende dos jogadores que tu tens, amigo.
Será que o nosso amigo Anthony Flip ainda aí anda ou não? Vamos lá, Anthony Flip. Como é que tá, Anthony? 5 estrelas ou não? Enquanto esperamos pelo Anthony, estou aqui. Não está a aparecer, amigo. Everton Borges. É essa mesma. Qual? Não está aqui nenhuma FC. Qual é que é? Qual é que é? Qual é que é? Qual é que é? Juventus Futebol Clube. Não está aqui nenhuma. Será esta? Mas qual Juventus Futebol Clube? Não está aqui nenhuma. Não aparece. Não aparece essa confederação, Anthony. Salve Anthony, salve Everton Borges, seja bem-vindo amigo, tudo deixa a tua joinha, salve aí com força, se quiseres que eu veja a tua equipa, preciso rapidamente, estamos a arrebentar aí na linha, na linha, na linha. Vamos lá galera, então deixa, então vamos para a próxima. Everton Borges, queres que eu veja a tua equipa rapidamente ou não, amigo? Tens o identificador ou o nome da tua confederação? Luís Henrique, Manchester City, a galera está toda a jogar agora. Oi caroças, está tudo a chegar em cima da hora. Luís Henrique, Manchester City, vamos rapidamente. Classificação, está em segundo com um ponto de desvantagem. 69 golos marcados, 8 golos sofridos. Melhor defesa do campeonato, melhor ataque do campeonato. Ainda não jogou hoje. Se jogar, fica com 2 pontos de vantagem. Está tenso, vamos lá, Luís, eu tenho fé em ti, amigo. Deixa a tua joinha, sempre aquela máquina. Quem não tiver subscrito, força aí, galera. Subscrevam-se. 15, Maes, 7, Silva, 6, Sané. 12. Fernandinho. 2. Não tem artilheiro, mas tem a Copa. Tem todos os jogadores com habilidade especial. Vamos lá aí. Muita gente sempre precisa aí de membros para a Confederação, Anthony. Vai aparecendo aí nas lives, amigos. Boas confederações que nós temos aqui. Espero que tenhas gostado. Se quiseres entrar aí no grupo de algum grupo, vê na descrição do vídeo. Temos aí o grupo do WhatsApp. Temos a descrição do grupo, do segundo grupo do Messenger, que o primeiro grupo está cheio. O link do WhatsApp não está a funcionar porque só quando eu coloco o link teve validade de 24 horas. Mas se quiseres procurar lá Confederação no WhatsApp, no fim de acabar a live, mete nos comentários do vídeo, revolta, dá-me o nome, dá-me o link do WhatsApp e eu coloco lá e tu depois podes entrar no grupo. Galera, espero que tenham gostado da live 2. Um grande abraço para vocês todos. Muito obrigado a vocês todos pelo vosso like, pela vossa paciência, para quem subscreveu, pelas vossas doações. Muito obrigado, espero que vocês até à próxima. Liga as notificações, espero que vocês até ao fim e fui!